E uma pergunta, como era a relação com as aldeias vizinhas? Com São Martinho sempre havia. Bem. Com Constantino, entanto? Não. Não. Nunca. Já havia assim... Antarquidências. A mocidade nunca se deu com Constantino. Pois. E porquê? O que se passava? Porque eles não eram francos. Eram traiçoeiros. E como eram traiçoeiros, a gente pagava com a mesma moeda. Agora com São Martinho sempre a mocidade se deu bem. Sempre. E com Ifanes, e Preciosa, e todos estes lugares, e se com eles sempre se deu bem, mas com Constantino, mas, ainda mesmo hoje. Mas com Constantino houve outra coisa, que ela conta teu apaleado. Ah, essa não... Não o sabes? Não. Teu apaleado era... Isto era assim. Havia um constantineiro que andava aqui a catrapiscar uma moça de Siqueiro. Não sei quem era. E a moça, parece-me que... Tio Luisito, acho que era tio Luisito, que tinha gana dele ou qualquer coisa. E era muito amigo do meu avô, Filipe. E então, um dia, apanharam esse constantineiro, olhar para Valdeglina, e ele, tantas, ela era moça também, campeão, não sei o que fui, não sabemos o que fui, sei que deram-lhe uma paliça lá. Deram-lhe uma tunda para lá. Tanto que uns anos depois, aqui há uns anos atrás, eu perguntei a Constantino, e diz assim, o teu apaleado, diz aquilo, nunca mais fui homem. E então foram lá buscar a Valdeglina com um carro de vacas. Ai. Meu avô e teu Luisito foram ao tribunal. Foram ao tribunal. E meu avô foi deportado para Moçambique. Na altura. Foi levou pena e foi deportado para Moçambique. Ao ser deportado para Moçambique, ele não sabia ler nem escrever. Quando vino, já aprendeu a ler e a escrever, e depois quando vino para aqui, entrou pela guarda. Mas, a partir daquela altura, nunca mais a mocidade de Constantino e de Siqueiro chegou a dar bem. Também abriu outras coisas, e acho que havia outras coisas pelo meio do caminho. E um pouco como a mocidade de São Martinho e Dangueira. E Dangueira. Pronto, também de um pouco... Tem a ver um pouco com isso. Cai sempre aqueles... Mas com Constantino... não digo todos, mas há muita gente em Constantino que não lhe é franca. E a Cata Milai, não lhe é só o Constantino, mas a Cata Milai. Mas nunca houve assim grande relação entre as duas aldeias. Nunca houve, não. Isto é aqui alinhado. Isto está aqui alinhado. Há 2,5 km. E com os espanhóis, como ele era? Bem. Como ele era? Sempre havia... Bem. Vinham aqui eles, as pessoas aqui para allá. Naquela altura, a gente bebia muito do contrabando, porque foi a Guerra de Espanha e fazia falta muita coisa para allá. Era preciso sabão, era preciso café, era preciso farinha, era preciso muita coisa em Espanha. E então passava-se a raia, mas... clandestina, porque estavam os guardas e se apanhavam a gente, tiravam todo. E até se levavam ovos daqui para lá, para trazer de lá de chocolate. Agora, com os espanhóis, a São Martinho e Siqueiro dormem sempre bem, é? São irmãos, são irmãos. Nós temos aí a conta de Tio Ratica. Alcanhiças. Como é essa conta? A conta de Tio Ratica. Quando foi a Guerra Espanhola, havia um Tio Ratica, que era de Alcanhiças e fugiu aos falangistas. Fugiu aos falangistas. E aonde quedou? Quedou em casa de Teu Cristo. Teu Cristo e aquele deu guarida. Não é? Sim. Teu Cristo deu guarida. E então, Teu Cristo era o cabo de La Guarda aqui. O que é que acontece? Lavada descobriu. Lanformador de Lapide descobriu. Acusaram-lhe. Ao cabo de La Guarda, foi expulso de La Guarda. Tio Cristo. Sim. Foi expulso de La Guarda. E Tio Ratica, após isto, tipo, aí, às vezes, há pessoas que fazem a apologia das falanges e dessa coisa toda. A mim trema-me a paixarina quando fala nisso. Porque Tio Cristo meteu os papéis para ir para a mina de... La mina onde uma mina muito, muito famosa, que era a mina de Wolframio. Del Wolframio, que era a mina de Rio de Frades.
Quando chegou allá, já estava allá uma carta no lodor no trabalho da mina. Porquê? Porque os tentáculos da igreja e da pida eram tamanhos que ele teve que venir para trás e passou sempre a vida aqui como pobre, praticamente. Mas ajudava, só me dava muita injeção. Dava muita injeção e depois tem uma coisa, tio Ratica, depois de passar de ser passava aquela coisa da guerra e já nos anos 60, talvez, ele tornou para a Espanha e deixou-lhe as casas, a tio Cristo. As casas que ele tinha, deixou-lhe ali. Porque eu nasci, eu era vizinho deles. Sim, sim, foi a onde estava o cabo Moscoso, também, aí. Exatamente. E as filhas, a mulher, o neto de teu Cristo era de Molho. O teu Pedro de Mobeiros, que era o meu comércio, era o filho, já filho, de um que tinha comércio, que era teu Pedro e teu Andrés, sim. Eram filhos de um comerciante. E teu Pedro montou um soto e Andrés, o Andrés mantuvo o que era do pai. Não era? Mas era do outro lado. Do outro lado, ele saiu para Constantino. Sim, a primeira casa. E a teu Pedro chamava-lhe Alguevero. Porquê? Porque era o que comprava os ovos, que iam fardos de ovos para lá. Era esse. E ele, às vezes, venia pessoal imigrante de França com francos e ele fazia-lhe o câmbio para escudos e para pesetas. A ganhava o dele. Ganhava o dele. Era negócio. Era negócio. E é tanto que uma vez disseram, Pedro, tu bebes muito pouco. Disse, tu só tens um olho. Tu bebes muito pouco, porque estava cego de um olho. Cinco. E ele respondeu-lhe, eu sou com um olho bem mais que tu em toda a tua vida. E ele andou sempre no negócio. Era o pai de Mari. De Mari, lá que tem o comércio. Lá que tem o comércio moveiro. Sempre tiver um negócio. Sempre que mesmo guardas. Sim, ele. sempre. Em São Martinho havia muitos guardas. Essa contrata. Muitos guardas que vinham de fora, tinham que arrendar a casa para estar em São Martinho. E minha mãe andava no contrabando. Minha mãe era contrabandista. Minha mãe me deixava na cama à noite e não havia pão na mesa. Mas lá pela manhã, quando nos levantávamos, já havia pão. Já havia as tortas de alcanhices, ele ia levar o seu café, ele ia levar xabão, ia levar aquilo que tinha e vinha carregada de tortas. Aquilo com alcanhices. Alcanhices. Alcanhices ao São Martinho. Alcanhices ao São Martinho. Aqui era Mobeiros e Cedeia. Mobeiros, Cedeia e Arzileira. Porque a Arzileira havia minas, uma Arzileira. E havia os terrares? Sim. Era, então levavam aqui café. Café, xabão. E traziam pão. Minha mãe trazia pão para nós. Quando a guerra era ao contrário. E depois, acabou a guerra, vinham de lá para cá. E toucino, que chamávamos ele toucino, branco como este papel. Sim. É, gordo. E, para untar a torrada. Para untar a torrada. Mesmo nós, garotos, íbamos alcanhices, eu fui muita vez. A padaria chamava-se Romana, Romão, e aonde íamos a buscar o toucino, Henrique. Ali chegávamos e dizíamos, senhor Henrique, minha mãe disse que me deixas um quilo de toucino. Não levava dinheiro. E o homem nos dava o toucino e nos dava o pão, e depois minha mãe aqui ia pagar. E o Henrique nos dava tudo o que nós pedíssemos. Porque sabia que minha mãe que ia, minha mãe andava no contrabando. E uma pergunta, que língua falavam com os espanhóis? Espanhol. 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 Aqui fala espanhol. Aqui todos os raianos falam espanhol. E em que circunstâncias usavam o mirandês? Aqui. O mirandês aqui. Só em casa, em família? Aqui nas aldeias todas. Nas aldeias todas. No concelho, em todo o concelho de Miranda. Sim. Conselho de Miranda todos. Sim. Mas quando as pessoas iam à Câmara, por exemplo... Aí sabia que falava português. Sabia que falava português, sim. Grave. Agora, conheces eu, andávamos na escola e éramos um grupo de garotos e garotas, que éramos muitos, e roubávamos os ovos. Um ia buscar um ovelhinho, aquele polheiro, o outro ia buscar... E eu, quando ia a Canhissas, levava os ovos, vendia-los a senhora Henrique e comprava e trazia-lhe chocolate. Trazia-lhe chocolate para comermos, por todos. Mas os garotos. Os garotos. Só que uma vez, via os carabineiros quando vinha,
E tinha medo que me tirassem a de chocolate e lhe meti aqui no peito. Derretiu-se. E derretiu-se. Depois Benjamin Preto, que era da minha idade, que já foi embora, e disse, estou de chocolate. Disse, olha, eu fiz assim e comi-lo. Derretiu-se-me aqui dentro. Claro. Perdimos a dúzia de ovos aquela vez. É complicado. Com poucos contentava com a gente. Com poucos contentávamos. Com um cacho de chocolate. Mas éramos muito unidos, os garotos uns com os outros. E os,